Capítulo 4 Sua Presença Salutar. E eis que um homem do meio da multidão clamou, dizendo: Mestre, rogo-te que ponhas os olhos em meu filho, porque é o único que tenho. E um espírito se apodera dele, e subitamente dá gritos, e o lança por terra e o agita com violência, fazendo-o espumar. E apenas o larga depois de o ter dilacerado. Pedi a teus discípulos que o expelissem e eles não puderam. E Jesus respondendo disse: Ó geração infiel e perversa, até quando estarei convosco e vos sofrerei? Traze cá o teu filho. E quando este se aproximava, o demônio lançou-o por terra e agitou-o com violência. Mas Jesus repreendeu o espírito imundo, sarou o menino e o restituiu a seu pai. E todos pasmavam do grande poder de Deus. Lucas 9:38-43. Trechos relacionados. Mateus 17:14-21. Marcos 9:17-29. Há casos semelhantes nos livros de Marcos e Mateus, que parecem indicar positivamente uma moléstia hoje conhecida como epilepsia. Naturalmente, considerando o caso ao pé da letra, seria de supor a possessão pelo demônio, que era crença popular naqueles tempos. O menino é derrubado, espuma e se debate no chão, sofrendo convulsões. A Bíblia não menciona a palavra epilepsia. A palavra deriva do grego epilepsia, que significa uma doença de quedas caracterizada por crises. Os gregos chamavam a epilepsia de doença sagrada porque pensavam que fosse causada pela lua. Como sabemos, o termo lunático vem do latim, lunaticus. Na simbologia antiga, a lua significa a mente subconsciente. O sol era o intelecto iluminado ou a mente consciente cheia de sabedoria. Em outras palavras, a Bíblia diz que o menino tinha um bolsão subconsciente venenoso que era a causa de seus ataques e crises de epilepsia. Durante o dia, o sol não te queimará, nem a lua de noite. Salmos 121, 6. A psicologia e a psiquiatria modernas mostram positivamente que os distúrbios mentais e físicos tem suas raízes nas profundezas da mente profunda, chamada de subconsciente ou inconsciente. Formas negativas subconscientes são chamadas pestilências das trevas. Voltando-nos à presença de Deus no interior e solicitando o poder da bondade de Deus, fazemos com que a ação de Deus se manifeste em nossa vida. Provamos a nossa lealdade, dedicação e amor a Deus, identificando-nos com suas qualidades e recusando-nos positivamente a reconhecer que o mal tenha algum poder sobre nós. Devido à nossa fé no poder único, proclamamos a sua perfeita harmonia e paz perfeita, que é a sua vontade. Hipócrates, em cerca de 400 a.C., reconhecia esse tipo de distúrbio mental, que em sua época acreditava ser causado por seres divinos. Ele ridicularizava as superstições da época e observa que a doença não podia ser de origem divina pelo simples motivo que o estado podia ser curado por purificações e várias fórmulas cabalísticas
em moda na época. Em psiquiatria, me disse que em estudo que fez sobre Hipócrates, lhe revelou que aquele médico famoso tinha um conhecimento extraordinário das causas dos distúrbios mentais de todo tipo. Não importa que a criança citada fosse débil mental, surda muda ou epilética. O que temos de compreender ao rezar por outro é que com Deus tudo é possível. O livro de Marcos diz que esse tipo de caso é curado pela oração e jejum. Jejum significa jejuar da prova dos sentidos, dos sintomas e crença racial. Temos de jejuar, isto é, rejeitar mentalmente o banquete envenenado de provas objetivas. Onde ocorreu essa cura? Jesus, segundo a história, teve de curar-se da doença, fosse loucura ou debilidade mental, e forçosamente seguiram-se os resultados exteriores. É a oração da fé que consegue resultados. O estado de consciência de perturbação mental é condicionado em nós enquanto vemos retratado esse estado de doença. A incapacidade de curar uma criança louca ou débil mental não é culpa da criança, e sim a ausência de fé nos discípulos, as faculdades da mente. Aquele que reza deve curar-se daquilo que supostamente está afetando a criança doente. O estado está de fato afetando o praticante, que por enquanto não despertou para a verdade. Quando fracassamos nesse tipo de caso, é que deixamos de fixar a nossa vista mental na personificação de saúde de que necessita o doente. Dizem-nos que o motivo por que os discípulos não podiam curar o menino doente foi a falta de fé. Há uma crença inconsciente arraigada na mente das pessoas de que certas doenças são difíceis de curar. Quando elas veem um lunático e seus sintomas, seus sentidos ficam profundamente impressionados com as dificuldades. Os discípulos citados são as nossas próprias atitudes, faculdades mentais e pontos de vista. Devemos isolar-nos completamente da prova dos sentidos e identificar-nos com a presença sanadora onipotente, sem dar atenção a aparências e sintomas. O poder, a fé, a confiança e a elevação do consciente serão alcançados se considerarmos a obra-prima divina no interior e não na aparência. Eis um tratamento que adoro para tratar de distúrbios mentais como a loucura, etc. Retraio-me dentro de mim e falo o nome do paciente. Depois penso em Deus por uns 3 ou 4 minutos, detendo-me mentalmente na paz infinita, harmonia, inteligência divina, amor divino e sabedoria divina. Ao mesmo tempo proclamo que o que é verdade sobre Deus é verdade sobre a pessoa por quem estou rezando. Procuro conseguir a sensação de que tudo está em ordem, em harmonia, ventura, paz e alegria na mente da pessoa por ordem por quem eu rezo. Desse modo produz o estado de espírito ou atmosfera mental de paz, saúde e harmonia. Quando sinto ter feito tudo o que posso, deixo o caso e declaro a pessoa curada. Posso repetir esse tratamento 2 ou 3 vezes por dia, ou tantas vezes quanto for levado a isso, sempre rezando como se não tivesse rezado antes. Se eu tiver apenas uma realização parcial, a pessoa se sentirá melhor. O principal é continuar a fazer isso até que raie o dia e as sombras se dissipem em sua mente. O principal objetivo de todas as nossas orações pelos outros é conseguir a sensação de alegria íntima e Deus fará o resto. Na oração devemos ir para o céu. Isso significa um lugar de paz íntima e sossego. Ao entrarmos neste céu, frequentemente veremos o céu na terra. Jesus estava ensinando numa das sinagogas no sábado. Eis que veio uma mulher que estava doente de um espírito que a tinha doente havia 18 anos e andava encurvada
e não podia absolutamente olhar para cima. Jesus, vendo-a, chamou-a a si e disse-lhes: Mulher, estás livre da tua enfermidade. E impôs-lhe as mãos e imediatamente ficou direita e glorificada a Deus. Mas tomando a palavra, o príncipe da sinagoga, indignado de que Jesus tivesse curado em dia de sábado, disse ao povo: Há 6 dias em que se pode trabalhar. Vinde, pois, nestes e sereis curados, e não em dia de sábado. Mas o Senhor, respondendo, disse: Hipócritas, cada um de vós não solta aos sábados o seu boi ou o seu jumento na manjedoura, para os levar a beber? E esta filha de Abraão, que Satanás tinha presa há 18 anos, não devia ser livre desta prisão ao sábado? Lucas 13, 10, 16. A cura pela imposição das mãos vem sendo praticada há inúmeras gerações. Eu já vi algumas curas notáveis efetuadas dessa maneira. Alguns dizem que são dotados e que as suas são mãos sanadoras. Claro, se eles creem possuir esse dom divino de curar, é-lhes feito o que acreditam. A verdade é que todos nós temos o dom de curar. Não é uma prerrogativa divina concedida a poucos. A presença salutar age dentro de vocês às 24 horas do dia. Já pensaram em todos os cortes, machucados e arranhões que tiveram quando pequenos? Não notaram uma inteligência infinita em atuação? Formava a trombina, fechava o corte, dava-lhe novas células e realizava-se uma cura perfeita. Isso provavelmente acontecia sem que você o notasse. A inteligência interna está sempre renovando o seu corpo. A fé faz com que esse poder salutar se acelere tremendamente, de modo que você pode experimentar uma cura instantânea. Aliás, muitas igrejas e todas as seitas praticam a imposição das mãos. Contam-nos que a mulher na história da Bíblia foi curada no sábado. Há uma gente que respeita o sábado de um ponto de vista literal, achando que é pecado pregar um prego no sábado ou fazer qualquer tipo de trabalho. Alguns vão ao extremo de nem querer tocar em dinheiro no sábado. Tudo isso não significa nada. O sábado é uma quietude interior, uma certeza íntima, pela qual o homem se faz lembrar da existência da presença de Deus em todas as emergências, em todas as ocasiões, em toda parte. Você caminha no sábado quando aceita em sua mente que a sua oração foi atendida. Quando você medita, reza e consegue alcançar o ponto da paz interior, então a sua oração está atendida. Você chegou ao 7º dia, a 7ª hora, que psicologicamente significa o momento da convicção. Você está no sábado, quando seu coração está inflamado com a glória de Deus e a certeza de sua resposta. E nesse momento, você experimenta uma transfusão de energia, de poder, vitalidade e vida, instantânea e divina. Devemos compreender que os atos exteriores, o ritual, cerimônias e obediência a ritos, preceitos e regulamentos de alguma organização ou igreja não constituem a verdadeira religião nem veneração. Um homem pode cumprir todos os regulamentos de sua igreja e ao mesmo tempo violar todas as leis de Deus em seu íntimo. Pode ir à igreja todos os dias da semana e ser muito sem religião. Temos de nos compenetrar do fato de que a única modificação que interessa é a modificação íntima, a modificação do coração, onde você realmente se apaixonou pelos valores espirituais. Então todo medo, os inimigos e a doença se afastarão. Quando você caminha na consciência da paz, saúde e felicidade, você está no sábado o dia todo. Você está no sábado quando sente e sabe que é impossível a sua oração falhar. Você está imperturbável, calmo, sereno e tranquilo porque tem em sua mente subjetiva uma impressão divina
uma personificação subconsciente de seu ideal. Você sabe que há sempre um intervalo de tempo entre a personificação subjetiva e a manifestação objetiva. A sua certeza íntima e impassibilidade é o sábado, e foi no dia de sábado que ela se curou. O príncipe da sinagoga mencionado na Bíblia significa o pensamento predominante, o ponto de vista ou a opinião mundana prevalecente. A sinagoga é a sua mente, onde se reúnem um agregado de pensamentos, sentimentos e opiniões. Jesus está sempre presente, o que significa quando você olha para o seu desejo, na verdade está olhando para Jesus, ou a sua solução, aquilo que salva. A mulher que tem a enfermidade significa a sensação de fraqueza, o estado de consciência deprimido, a crença subjetiva em alguma doença invalidante. A palavra mulher significa natureza emocional, o lado subjetivo da vida. Seja qual for a nossa doença, ela representa um padrão de pensamento negativo carregado de emoção em nossas profundezas subliminares. O príncipe da sinagoga representa os pensamentos de medo, as dúvidas e os argumentos que ocorrem à sua mente, tentando dissuadi-lo a afastá-lo da crença do poder único que pode fazer todas as coisas. Existe um argumento em sua mente, e você deve matar psicologicamente esses pensamentos hipócritas, perguntando-lhes de onde vieram. Existe algum princípio em sua base? Não serão sombras da mente? Os pensamentos de medo não têm credenciais celestes. Desvie totalmente a sua atenção deles, e eles morrerão por abandono. Regale-se com o poder onipotente de Deus. Aceite-o. Imagine que você está sendo curado agora. Faça isso tantas vezes quantas for necessário e você experimentará o sábado, ou a plenitude da aceitação. Depois se levantará para caminhar, e o dia do sábado é o dia do sábado para você.